Subir o Leboink. Lá no alto. Que é? Pega o vento ali, ele escala. Ah, é. Ali deu a térmica. E como é que ele tá? Querendo subir? Não, ou tá? Tá super bom, é outra coisa que eu vou, né? Ah, que bom. Looping nem pensar. Não. Por enquanto não. Pousemos? Qual é a aceleração que está? 70%. Quanto? 80, 70, 80. Ah, 70, 80.
Acelera. Ele segura. Oh. Achei... Ele é super devagar, né? Aí... Achei que tu ia pousar, pousa ele. Vamos dar uma examinada no avião. Para revisar. Vai indo, vai reto, vai reto. Cortou o motor, cara. Vai reto e deixa picar. Deixa picando para embalar. Mas que bostica. Não, Taurinha. E aí, te... Levanta. O que fazer, cara? Não, tá bom. Ah, mas tá bom, vai subindo logo, será? Mas vai. Ah, como é que não foi?